O Pedro... A mãe é boa na pontaria, viu? Olha isso, viu? Mas é porque foi alto! Mano, se a árvore... Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende viu aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um vídeo super legal, que eu tenho certeza que vocês vão gostar demais, porque vai ser um minigame! Exatamente, galera, um minigame super da hora. Sim. Que vai se chamar Free Fire na vida real. Top demais. Free Fire é um jogo que a galera tá viciada, né? A galera tá jogando demais, demais, demais. É o jogo, realmente, é um jogo muito jogado. E aí, gente, nós decidimos trazer, né, do computador, do celular, pra vida real. E como vai funcionar? É muito simples. Nós temos aqui, ó, várias casas. Né, como se fosse um tabuleiro mesmo. Sim. Né, então, cada casa tem a sua particularidade. Então, nós temos aqui, ó, uma mini arminha. Como ela é simpática. Né, exatamente, uma mini Nerf. Nós temos aqui munições, nós temos escudo e nós temos diversos tipos de Nerf, tá? Diversos, diversos, diversos. Olha, então, grandes. A gente vai ter um dado com um número. A gente vai jogar e a gente vai andar o número de vezes que caiu no dado. Aí, por exemplo, caímos aqui, ó, nessa casa. Você pode pegar essa Nerf e usar. Boa. Aí, por exemplo, você pegou, usou ela e você acertou alguém, a pessoa já cai na piscina. Na hora, mas nem a chancinha. Nem uma chancinha. Não vai ter nem tempo. Nem tempo. Entendi, só que, se a pessoa disparou e você tem o escudo, você protege, entendeu? Aí você protegeu, não pegou em você, ótimo, você não cai na piscina. E por aí vai, fechou? Basicamente, esse vai ser o vídeo. Pessoal, eu quero pedir pra você deixar o seu like. Like! Se esse vídeo aqui tiver 100 mil likes, a gente vai fazer um Free Fire na vida real, só que... pela casa toda. Nossa. Ai, aí vai ser bom, hein? Aí, cara, aí cada vai um... ação, aventura, cada um vai escolher a sua Nerf, né? A sua arminha e tal. E vai poder correr atrás dos outros pra tentar acertar. Tá. Boa. 100 mil likes, tá? Se inscreve no canal pra você não perder nada. E pro canal chegar aí a 29 milhões, cara. Vamos! Estamos muito próximos. Esse ano! Esse ano a gente vai chegar nos 30. Vai. Então divulga, manda pra geral aí, tá? Lembra também que agora tá saindo vídeo meio-dia, 2h07. Tá? São três horários aí no dia. Mas, cara, são vídeos legais demais. Então não perca. Já deixa anotado aí na sua agenda, no seu celular. Deixa de alarme do celular. É, entendeu? Mais fácil pra você lembrar. Exato. E não perder os vídeos. Meio-dia, 2h07. Fechou? Então é isso. Agora, vamos lá. Cada um escolhe uma saída sua aí. Ei, eu só tenho uma dúvida aqui. Por exemplo, o escudo. Pegou o escudo uma vez, usou uma vez. Uhum. Devolve pro lugar que pegou. Devolve. Então tá, é um uso único. Exatamente. Entendi. Pessoa que está na casa, ela pode usar o escudo. Fechou? Então, é isso. Entendi. Vamos que vamos, galera. Bora lá. Ah, outro detalhe. Você não pode ter duas Nerfs, tá? Então, pra você pegar outra, você tem que deixar aquela naquele lugar. Que você tá naquele lugar. Fechou? Então, vamos lá. Eu vou selecionar aqui. Eu quero começar aqui. Eu vou começar aqui. Começar aqui. Cada um vai começar onde? Aqui. Beleza, João. Você vai começar onde? Posso começar aqui? Pode começar ali. É, numa casa que não tenha coisa. Tá. Tá. Então, vamos lá, vamos começar o jogo, galera. Vai ser massa. Ó, quem tirar o maior número do dado, começa. Tá. Beleza? Então, joguei aqui. Cinco! Cinco. Beleza. Cinco foi meu número. Vamos ver as outras pessoas. Vai. E... Ah! Cinco! Aê, Pedrão, tu não tocou, rapaz? Nossa, deu sorte, deu sorte. Vai, Jovi. Já direto, um, dois, três e foi. Meu Deus. É o último. Nossa, gente. João Vitor já é o último. Vamos ver, Carol, pode jogar? Dois. Dois, penúltima. E agora Ana Moscone. Ai, meu Deus. O que será dessa vez? Pode jogar. Então tira, já queimou vocês dois aí. Já queimou. Não, já fez o Ela é a última, eu sou o penúltimo. Isso, e agora eu e você, Laís. Já queimou. Não, não, fiz assim. Tá, não me enguei. Então tá, você já queimou? Já queimou? Yes. Ah, beleza. Mano, então, eu não me enguei. Eu sou o primeiro, Laís segunda, Carol terceira, João quarto e Ana Moscone a quinta, fechou? Vamos lá, vai começar. E vocês viram que a gente tá aqui, né, no style. Cara, a gente que tá... A gente tem a nossa skin. Pedro, coloca seu óculos. Cara, aqui ó, meu óculos aqui, quer ver? Será que dá pra colocar? Dá. Ó o meu. Ah, esse daqui é a skin do Alok, assim, né? A skin do Alok é com esse óculos assim, ó. Eu acho, tá? Posso estar errado, mas... A skin da sereia é assim. Só sei que eu tô bom. Bom, então, galera, vamos lá, vamos começar esse negócio, vai ser doido. Joguei. Um. Ai.
Velho, é sério isso? Ah, mano. Só aqui. Tá, agora é a vez da Laís. Vai, minha vez. Foi lá e... Ah, moleque! Tá me perseguindo, tá de brincadeira? Velho. Toma! Vai lá, agora é a próxima. Pensa pessoa. Vai, Carol. Foi lá, Carol. 3. 6. Nossa, você pode ir, vai. Escolhe o lado que você vai. 1, 2, 3. Já é. 4, 5, 6. Agora, calma aí, só um detalhe. Esqueci de avisar um negócio. Que? Se a pessoa estiver uma casa de distância, não vale. É, porque daí não tem nem como, né? Mas, enfim, é uma casa de distância. Então você, exatamente, teria que me acertar aqui. Aí, carregou. Aí, volta pra frente. Vai pra frente. Esse aí, você tá... Aí, agora tira. Olha! Quase! Pegou no chão. Pegou aqui, ó. Velho! Se ela tivesse... Virado pra cima. Um pouquinho pra cima, tinha pego em mim. Mas estou livre. Nossa, estou livre. E agora quem joga? Eu. Joãozão, vamos lá. Joguei. 2. Vixe. Uhum. 1, 2. Beleza. Agora, essa daí é complicada de usar. Essa aqui tem um supressor, né? É. Então vamos lá. O que você vai fazer, pessoal? Eu tenho escolha? Você tem escolha. Você tem que disparar em alguém aí. Tentar acertar. Já foi? Tá sem munição? Não. Falhou. Olha a munição que colocaram pra mim! Falhou. Deixa no chão aí já. Na verdade, pode ficar segurando. E vamos pra próxima rodada, que é Ana Moscone. Eu mesma. Ai. 5? 5. Vamos lá, então. Nossa senhora. Você tem uma boa aqui, ó. Ó. Para! Tá certinho aqui. Para! Ei! Vai lá. Vai, amor! E... Nossa, Um, dois, três, quatro... Pegou o peidinho de véia. Mas esse é bom, tá? Esse é forte. Ó, isso aqui é só apertar? Tem que puxar pra baixo esse negócio aí. Já tá puxado. Agora é só você virar e apertar. Ai, Carol! Tem pressão, tá? Você acha que é pedinho de veia? O negócio foi igual um jato. Mas peraí, eu não jogo mais? Você joga? Você cai na piscina. Exatamente. Então, a Carolzinha, ela teve a chance de eliminar, que foi, pegou aqui, ó. Pegou perto, mas agora ela acabou sendo eliminada. E agora é o momento dela cair na piscina. Já foi a primeira eliminada. Vai lá então, Carol. Deixa o seu chapéu, que é a sua marca. A minha marca de registro. E 1, 2, 3 e... Caí! Primeiro eliminado que se faz! Foi eliminado! Ah, Pedro! Já, Elvis. Isso que dá tentar me vencer! Isso que dá querer! Não conte vitória ainda, rapaz! Bom, esse peidinho de velho não deu certo, não. Vamos lá, agora quem joga? Minha vez, né? É. Então, vamos lá. Nossa, eu não peguei nada ainda, né? Vamos ver. Não vai continuar sem. Ah, é? Nossa, o Pedro se deu bem, velho. Calma aí. 1, 2. É melhor eu pensar bem, porque eu tenho uma pessoa aqui do meu lado que ela está armada. Não. E 2, 3 e... Não acredito, velho. Não é possível, velho. Demorei, chegar, meu querido. Bom,
Enfim, então errei, tá? Agora é a vez do João. Tá não, da Laís. Laís! Só, Laís, então vamos lá, volta lá pro seu lugar e vamos ver, hein? Ai, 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 ai. Três. Beleza. Dois. Aê! Ela tem o escudo. Olha a cara da Laís. Ela tem o escudo. É do outro lado. Não, pra baixo. A coroa pra cima e isso. Beleza. Bom, então, maravilha, ela tem um escudo, ela pode usar esse escudo se alguém disparar nela. E agora vamos continuar a sua vez, né, João? Minha vez. Então, vamos ver. Eu possuo o poder. Três em um murcho, três em um murcho. Ih, não tem muito o que fazer. Já escolhe aí. Um, dois, três. Beleza. Não tem nada. Nada. Mas eu fico longe de vocês. Ai, meu Deus. Jogou. Quanto? Dois. Dois? Você está encurralada, mocinha! Vamos lá. Um, dois. Gente, a casa que ela tá tem munição. Tem várias. Tem três munições. E agora complicou demais, né? Nossa, parece um duelo! Agora complicou demais. Peraí! Agora vai ficar bom esse jogo! Ana Moscone, a gente pode fazer aliança. Se você não me acertar agora! Se você não me acertar agora! A gente pode fazer aliança. Tá preparado? A balinha. Deadly shot. Levou a arma. Ela trouxe. Ai, meu, fiquei normal. Não era pra ser na cara dele, ela passei. Acabou, embaixo. Acabou de acabar com o dom do vídeo. Acabou o vídeo, então. No. Bom, enfim, então amigo, eu fiquei no caminho. Doeu muito. Essa arma, ela tem uma pressão boa. É, mas, enfim, então eu já era. Agora só tem Laís, Ana e João. Nossa, agora o negócio tá vamos louco. Ver quem vai ganhar. Vai lá, Laís, sua vez de jogar, vamos ver. Ah, quase. E quatro. Ixi, tá bom. Já sei um bom. Deixa o escudo na casa. É, o escudo você deixa. Ah, é, nossa, nem usei, que pena, né? É, se ela usasse você, você teria usado. Então, vamos ver. Um, dois. Posso pegar? Não, três, quatro. Nossa, poxa, você foi gente, de cara não... pra ela, né? Ai, meu Deus! Mas, é a vez nossa, de nossa, eu não me toquei. É a vez do João. Vamos lá, hein? I got the power. Jogou? Dois. Nossa. Você pode levar, né? Você tem que levar a sua nerf. E vai. Dois espaços. Um. Dois. Dois. Vixe. Tenta usar o peidinho de véia. Tem aí ainda? É agora. Será? Nossa! Deu certo! Yes! In your face! Plow! Pra quem achou que era só peidinho de veia, errou! Ele acertou na Moscone. Acertei onde? Na perna. Era onde eu queria mesmo. Na perna. Então, na Moscone, larga o seu peido de veia que foi, assim... Mano, olha o que aconteceu. Boa! Ana Moscone, já era. E eu tô preso aqui, vocês estão vendo isso? nas lantejoulas. É, cara. Olha isso aqui. Nossa, um problema agora, hein? Olha aqui, um problema. Não consigo tirar de jeito nenhum, gente. Acabou muito. Tô preso. Aí, foi. Bom, agora nós temos o duelo final. Tem um problema agora, hein? O quê? Sem munição? Pesado. Sem munição. A maior problema. Bom, então, gente, agora duelo final, João e Laís. Ela não tem nerf. Eu não tenho. O João tá sem bala. Agora vamos ver o que vai acontecer. Colocou o óculos, hein? Agora vai ficar sério. Exatamente. Agora a Barbie vale buon. Vamos lá. Jogou. Seis! Eu nem gostei, viu? Agora vamos ver. Nossa, acho que agora não sei se eu vou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Puta, eu não vou ter nada ali. Não vou ter nada ali, Pedro. Nem pra cá, nem pra cá eu tenho. Você que sabe. Moça. Vai fugir? Um, dois, três. 4, 5, 6. Fugiu. Fugi, porque eu não tenho arma. Beleza. Agora, João, sua vez de jogar. Ele não tem munição, galera. Então, vamos ver o que vai acontecer. Vou atrás de munição. Vai lá. E suprimentos. 5. Pronto, você vai? Eu vou aqui. Então, vai. 3 e... 1, 2. Nossa, essa aí tá boa. 3. 4. Sim. Beleza. Três.
Munições. Pode colocar munição aí, pra você. Agora eu quero ver se acertar de longe, velho. Vai ser um long shot mais bonito do jogo. Preparado? Dessa vez ele vai acabar, João Vitor! Nossa. Ué! Ué! Eu que faz aqui, ó. Caraca, passou do lado. Do lado. Bom, mas enfim, ainda tem mais duas missões. Sim. Preparado? Sim. Foi. Ah, e essa munição é diferente. E agora, última munição. Nossa, gente, eu tô bem nervosa. Vamos ver. Última munição. Será que vai? Mas jogando pra cima? Sim. Ótimo. Ih, peidinho de velho. Travou a bala, já é. Bala veio danificada. Já é. Beleza, aí, já é. Ah, agora, sua vez, Laís, vamos ver. Minha revanche! Então, aí vou pra cá. Lá ou pra cá? Pra esse lado. Pronto, já fui. Beleza, aqui. Fui. Joãozão, você, hein? Ah, já era. Muito bom. Dado aquático, vai lá. Pode jogar? Então, opa! Mas ele tem munição aí. Nossa. Nossa, agora, Joãozão. É o momento, hein? Mas eu tô mais longe ainda. É o momento de brilhar. Ok. Ah! Nossa, velho! São balas diferentes! Tá ruim, João? Suas munições são diferentes. Ah, meu! Nossa, passou perto. Passou perto. Deixa essa... eu falar uma coisa. Se eu fizer assim, ó, por exemplo, eu fizer assim, ó. Não pode, amiga. Essa é a munição. Vamos ver? Ah, essas munições estão estragadas! Tem que ir pro duelo, vai pra frente! Vamos lá! Vai. E. Três! Um, dois, finalmente uma dessa! Uma dessa! Pegou, agora pegou! Agora vamos ver! Ah, já posso tentar, né? Cê, ó, você puxa aqui. Não, isso aqui já vai soltar já. Você tem que puxar. Nossa, mas. Puxa. Agora você vai apertar ali. Agora, é hein? Agora, hein? Será? Nossa senhora. Fica parado, João. Mas não tá certo. Eu não tremo perante ao perigo. Nossa senhora. Faltou força, parece. Faltou força. Te dá feijão. Mas agora os dois estão pelo menos com um nerf. Tem munição. Foi. Três. Um, dois, três. Ele pode trocar. Se ele parar, ele troca. Tô cercado aqui de nerfs. Beleza, agora... Laís. 4, 1, 2, 3, eita, eu fui aí. Eu fui aí. Olha o chapéu que sobrou do Pedro. Agora você troca ou você fica, você que escolhe. Eu não lembro dessa aqui, eu não lembro qual que é melhor, hein? Tem opções. Você escolhe, ou você deixa aí ou você troca. Eu vou trocar. Então troca. Eu vou experimentar. Só que você não tem munição, né? Não. Então beleza, então agora é a vez do Joãozão e galera, eles estão sim cada vez mais próximos aqui. Agora vai ser o momento. E... foi! E... ah, três. Não! Um, dois, três. Não tem munição. Nossa. Não. Não, aqui que vai ser a hora. Vai lá. E... é agora, hein? Jogou. 6! Nossa. Nossa, agora já. 1, 2, 3, 4. Não. 5. Seis. Beleza. Ela foi e voltou. Tá certo. É errado tá, né? Errado tá. Ela tem tá. Uma munição, como? Só que a Nerf aqui tá com água, então não sei se. Como eu faço bem força aqui? Tá certo, é isso. É aqui mesmo? Não, é aqui. Tira, você vai colocar aqui. E aí você vai pegar aí. E agora é o momento. É só agora só. Agora é só. Agora é só. Fica parado, João. Só agora. Só. Nossa, Laís, você é erradora. A mãe é boa na pontaria, viu? Pedro. Olha isso, viu? Mas é porque foi alto. Mano, se a árvore. A mãe é boa na pontaria, viu? Ou você. Sempre. Eu tava virando a cabeça, João Vitor, mas...
Astigmatismo. Não, eu acho que é o óculos de piscina que catarata. Eu falo. Catarata. Você óculos... sabia que você não ia ganhar, assim. Ai, nossa! Cidado! Achei que ela tinha alguma coisa no olho, porque mandou ela na lua. Minha mãe já jogou. Ela já não tava mirando de ouvido. Vamos pra cima. Acho tudo bem, vamos lá agora. Três. Nossa! Ele não pode. Ok. Mas eu tenho munição. Por que ele não pode? Ok, não pode porque tá uma casa. É que a gente tá ansiosa. Vocês estão a uma casa de distância. Verdade. Então vai lá, jogou. Quatro. Eita. Nossa. Um, vai. Um, três, quatro. Ali não tem munição, então vou pra cá. Um, dois, três. Pedro, mas esse aqui vai entrar? Não. Já era. Você só tem mais uma, vai. Quatro, beleza. Fica aí. João, agora você joga. E... três. Não é. Vai poder. Ali pode, que ele tá, tem uma casa tem antes. Quatro. Vai. Mano. Ai, ele tá brincando junto com a gente. Que é isso, gente? Caiu um tolete de manga. Caiu um tijolo de manga aqui, velho. Olha isso, onde ela foi parar, que coisa mais absurda. Quer jogar Free Fire com a gente aqui? Sai fora, cara. Bom, vamos lá. Agora, gente, você tem três casas, vai ali lá. Ali é uma, né? Não tô. Posso fazer essa jogada aqui, né? Toma. Um, dois, três. Também pode. Um, dois, três. Bom, agora é o momento. Se acertar, já era, gente. Eu tenho duas munições, tá? Ele tem mais duas munições ali. É, Laís, agora só um milagre. Câmera lenta. Opa, de ideia. Laís! Já é, Elvis. E João Vitor, você... Ai, João! Caraca, mano! Mas foi da hora esse jogo, hein? Nossa, eu amei. Legal. Eu adorei! Gostou? Nossa, ele foi o que sobreviveu, velho. E só porque ele tá com esse óculos aí. É. Eu fui o poderoso da rodada. Foi top. A vitória merece aqueles que treinam e são capazes de ganhar. Bom, galera, então eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Gostou? Deixa o seu joinha, tá? Não dói, não machuca. É. Deixa o seu like aí. Sim, gente. Se inscreve no canal. Ajuda o Resendão aí a chegar a 29 milhões. E lembra, meio-dia, 2:07. Coloca aí no seu celular, coloca os alarmes e me marca no Insta. Marca lá, posta e me marca. Que eu vou estar repostando vocês. Aê! Tá bom? Então, é isso. Fechou, gente? Beijo pra todo mundo, valeu, falou e tchau! Não saiu no vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui, são vídeos bem legais, eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, então clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Só vídeo massa, só vídeo top, clica que é nóis.